depois o seu voto. Parágrafo segundo. Governador, não... Para que todos leiam. Escutem. Dentre os idosos, é assegurada a prioridade especial aos maiores de 80 anos, atendendo às suas necessidades, sempre preferencialmente em relação aos demais idosos, 60 anos ou mais, incluído pela Lei 13.466 de 2017. Fica esclarecido. Mas ele não disse que passaria na sua frente, disse que teria prioridade também. Teria prioridade também. Só isso. Sim, mas só que o 80 passa a todos. Mas o senhor acha correto isso? Sim, é da lei. É da lei, né? Pode tirar, você pode tirar. Pode tirar. Não se preocupe. Não se preocupe. Não se O que está acontecendo é o seguinte: nós passamos 3 dias aqui, a maioria da parte da base. Eu cheguei aqui 3 da manhã e nós temos uma senha, simples assim. E essa senha está sendo respeitada. O pessoal do PT quis passar no tapetão, não ficaram na fila, não esperaram o tempo necessário e agora querem passar, não vai passar. Por isso que a gente deixou, tem que respeitar a norma da mesa. A mesa disse que vai ser assim, a gente tem que respeitar. Queria, o deputado Suplicy queria passar na frente por conta da idade? Queria passar por conta da idade, lembrando o seguinte: deputado Suplicy é um deputado, como todos os outros aqui. Se fosse para prevalecer essa lei, então nas primeiras votações seria ele a votar primeiro. Não é assim. Isso é intercorpus. Uhum. Então, é uma norma da casa, ele é um deputado igual a qualquer outro deputado. Tem vários deputados também que são de idade, são maior de 60 anos. Então eles poderiam também fazer isso. Mas não, eles respeitaram as normas da casa. Como deputado, ele tem que ir para a fila. Uau.